Portal JC 24 horas acompanhando aqui esse trabalho da Polícia Rodoviária Federal, é a Operação Sossego. Eles estão aqui no anel viário, mais precisamente na Avenida de Seu Arco Verde, e estão recolhendo veículos que encontram-se em situação irregular. Falamos agora há pouco aqui com o inspetor Querino. Isso aqui já é veículo apreendido, temos aqui duas motos e o trabalho continua. O trabalho da PRF continua aqui na Avenida de Seu Arco Verde. Está aqui o guincho já para fazer o recolhimento dos veículos. Está aqui a videoreportagem do portal JC. Estamos vendo aqui o inspetor Querino em plena atividade, juntamente com os policiais, né? Fala.